I had to leave behind my brother. I'm still 70. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life, and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Esse é o Corpo. Ele é quem reina aqui. Ele é Deus pra essa gente. E o Kong é um rei muito bom. E há entre eles uma rivalidade ancestral. Diz a lenda que os ancestrais dele se enfrentaram numa grande guerra. E se encontrarem de novo, quem se curvará a quem é isso? Não, eu passei 10 anos naquela ilha estudando ele. Posso falar com certeza. Kong não se curva a ninguém.
Quem convidou esse amendoim de pelúcia gigante? Tá me chamando de amendoim, é? Eu te dou um sopapo. Peraí. Você não vai bater numa mulher, não é? Isso é uma mulher? Primeiro es que sea soltero. Con cerebro sería el dos. Que esté bueno pa de tercero. Y de paso tenga un buen humor. Tipo cena, novela. Chego perto, aí já era. Quando ela me tocou, meu corpo arrepiou. Pesado mesmo foi quando ela me beijou. Beijinho gostoso ela me deu. Encaixou certinho no meu beijinho gostoso ela me deu. Aí o moleque enlouqueceu. Beijinho gostoso ela me deu. Encaixou certinho no meu beijinho gostoso ela me deu. Aí o moleque enlouqueceu. Fogo. Deixa passar a luz ali.